Momentos de fé, alegria e descontração fazem parte do roteiro de visitação do projeto Cultura, Lazer e Turismo, da Prefeitura de Criciúma, que é desenvolvido pela FASC. O objetivo desse projeto é proporcionar ao pessoal da terceira idade a conhecer mais a sua cidade, a conhecer a cidade, né, onde nascer, onde vive, que na verdade a gente viu que o pessoal conhecia muito outras cidades, outros municípios. O projeto envolve clube de mães e idosos. O roteiro inicia no Horto Florestal, onde os idosos fazem trilha e entram em contato com a natureza e animais. No decorrer da trilha está a Árvore dos Desejos, que muitos fazem questão de contar. Bastante anos de vida, saúde, me tirar a minha doença mais ainda que eu tenho, problema de derrame que deu. E proteger minha família, em nome de Jesus. E proteger minha família, que dê bastante anos de vida e saúde. Em seguida, o ônibus continua o percurso até a Gruta Santa Bárbara e a Capela da Mãe Peregrina, no bairro Operária Nova. O turismo religioso continua no bairro Vila São Jorge, em Siderópolis, onde eles visitam a imagem de Nossa Senhora de Fátima. O ponto turístico mais esperado pelos idosos é aqui, na mina de visitação. Para eles, é importante conhecer o local que gerou a principal atividade econômica da cidade. Uma das visitantes, a aposentada Maria da Silva Souza, teve muitas recordações ao entrar na mina. Trabalhei embaixo da mina com meu pai, empurrando carrinho. Eu tinha 12 anos, meu pai não tinha ajudante. Eu entrava embaixo da mina, ajudava ele a empurrar os carrinhos até na onde as escolhedeiras escolhiam o carvão. Trabalhei muito, isso aí me traz uma recordação. É que assim, eu tô até emocionada, sabia? Muito bonito, muito bom. O passeio encerra no Parque das Nações, onde os idosos recebem um lanche, dançam e andam na locomotiva. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós,